Oi, gente. Eu deixei alguns esboços prontos aqui. Eu tinha até gravado um outro vídeo anteriormente, mas tava com um problema de memória no meu celular, não deu pra mim editar nem nada. Inclusive, era esse desenho aqui, ó. Mas numa próxima eu faço uma outra versão dele. Esse esboço eu fiz ontem. Já tô aqui com meus fones de ouvido. Vou colocar um som aqui para escutar e a gente vai colorir e contornar esses desenhos aqui. E a gente vai na filmagem até acabar a memória do celular aqui ou finalizar os desenhos, tá? E aí eu vou postar da forma que tiver finalizado aqui mesmo no YouTube, porque meu celular não tem muita memória, então vai ser desse jeito por enquanto, tá? Tenho canetas aqui e lápis de cor. Não vai ter um material específico que eu vou usar, tá? Vai ser diversificado. Tomara que fique legal e vocês gostem disso. Se vocês gostar, deixem aí no comentário que eu trago mais versão desse desafio. Aqui é uma versão da minha cachorra, Mel. Eu tinha visto uma inspiração lá no, se eu não me engano, acho que foi no Instagram. Aí eu fiz a minha versão. Esse é um patinho. E aqui é uma nuvem com um fundo tipo riscadinho assim de fundo mesmo. E aí eu vou começar pelo cachorrinho. E aí vamos ver até onde vai. Belezinha? Então bora lá. Vou pintar a linguinha dela de rosa. Deixa aí para mim nos comentários qual o próximo estilo de desenho ou se vocês gostariam de aprender alguma técnica em específico. Para quem quiser me acompanhar também no Instagram, aí lá tem meus trabalhos de ilustração, tatuagem, porque eu sou tatuadora também. Tem bastante coisa legal lá. Quem quiser acompanhar, tá Jessi Olli. O mesmo nome do canal é o mesmo nome do Instagram. Já pintei a linguinha dela. What the hell am I doing here? Deixa para mim também nos comentários estilo de música que vocês curtem ouvir quando vocês estão desenhando. Eu gosto bastante assim de cover, né? E músicas em inglês assim, porque daí você vai treinando inglês, tal. É bem legal. O contorno eu vou fazer por último. Para dar aquele destaque. Comenta aí embaixo desde quando vocês começaram a desenhar. Por que vocês começaram a desenhar? Se pretende seguir alguma profissão relacionada a desenho, ou se é só hobby mesmo para passar o tempo. Eu gosto de arte assim no geral desde pequena. Minha mãe foi até atrás de aula assim para mim, de pintura em tela e tal, mas eles não tinham muita condição na época, né? Então ficou só tipo na vontade assim. Teve até um tempo assim que eu achei que eu não sabia desenhar, não sabia fazer nada. Mas desenho é treino,
observação e tentar, gente. E outra, tipo, às vezes você olha e pensa assim, ah, tipo, desenho é só aquelas coisas bonitas, tal, mas cada um tem o seu estilo. Então você tem que achar o seu estilo. Hoje em dia, com a internet, a gente pode ver diversos artistas diferentes. Cada um, tipo, tem o seu diferencial, né? O seu estilo. Eu acho bem legal isso. Porque antigamente as pessoas falavam, ah, tipo, você faz um desenho diferente, não é arte. Você não é artista, mas não, gente. Cai nessa, não. Já tá ficando bem diferente. Minha cachorra, ela é amarelinha, cor de champanhe. Aí aqui a parte externa da orelha eu vou pintar de amarelinha. Onde tá de rosa é a parte interna da orelha. E aí você vai fazendo os desenhos, vai testando diversos estilos que você melhor se encaixar, gostar mais de fazer, você segue naquilo. Tem alguns outros vídeos aqui no canal que eu faço algumas ilustrações no iPad. iPad que não atualiza mais, você pode conferir se você tem algum iPad, algum aparelho da Apple que não atualiza e quer usar para desenho da. Tá? Tem um vídeo mostrando, é bem legal o vídeo. Mas se eu não me engano, tá no tipo time-lapse, né? E desenha para se divertir, né, gente? Fazer coisa diferente, estilo diferente. Se for fazer o que todo mundo faz, tipo, não tem graça nenhuma. Isso aqui vai ser um pouquinho mais rápido. Se acabar a memória do meu celular e eu não tiver acabado os outros desenhos, aí eu posto na sequência, monto uma playlist lá no YouTube para vocês verem. E a gente vai montando tipo um desafio. Desafio de desenho também é bem legal para quem não tem muito costume de desenhar e quer achar o seu estilo e tal. Você faz, sei lá, 5 dias, 5 desenhos diferentes, 10 dias, 10 estilos diferentes. E aí você meio que se obriga a desenhar, né? Eu fiz um desafio assim, já tem lá no meu Instagram também. Pra quem quiser ver. Onde tem as demarcação aqui, ó, você pode pintar um pouquinho mais forte para dar a impressão da marcação. Deixa um like aí pra gente. Se estiver gostando desse tipo de vídeo. No próximo vídeo eu posso trazer a gente esboçando um desenho até chegar o resultado final, igual ficou aqui no com o que eu fiz da minha cachorra. É bem legal também. Porque às vezes a gente pensa assim, ah, eu não sei desenhar, porque a pessoa acha que faz o desenho lá já e fica pronto daquele jeito lá que a gente vê na internet. Mas não, gente, tem um esboço. A pessoa faz vários riscos e tal. Aqui, ó, eu deixei
bem cru mesmo, da forma que eu fiz o esboço. Eu melhorei o desenho e tal, mas eu deixei a marcação do esboço para vocês verem que tudo é esboço. Se você não fizer o esboço, não tem desenho. Se você não observar, não tem desenho, entendeu? E um bom treino também é vocês começarem com coisas mais simples, né? Tenta desenhar uma bola, uma pipa, esboça uma pipa, sabe? Esses desenhos mais simples. Aqui o focinho dela é meio branco, então vou só dar uma contornada com amarelo aqui. Para dar essa impressão. Aqui o sorrisinho largo dela. A Mel, ela tá com 9 anos já. Não, no caso, ela vai fazer, né? Se eu não me engano, acho que é esse mês. Vocês têm bichinho de estimação, gente? Coloca aí um bichinho de estimação que vocês têm e o nome deles, para eu saber. Vamos conversar. Aqui a coleira, eu vou fazer uma, tipo, meio marronzinha. A Mel usa a coleira só para passear. E a coleira dela é marrom. Então, vou fazer mais ou menos no estilo, assim, da coleira dela. Deixa aí nos comentários o seu nome e a cidade de onde está falando. Lembra desse negócio que fica falando quando se liga a cobrar para as pessoas? Acho que hoje em dia as pessoas nem ligam mais para ninguém, né, gente? Mensagem, então, essas coisas. Band-aid, acho que eu vou pintar de rosinha. Vai ficar bem bonitinho. Acho que vou pintar de azul, gente. Ó, vai dar um contraste bem diferente aqui. Já se passaram 13 minutos, quase 14. A gente já tá quase finalizando o da Mel. Aqui é como se fosse uma babinha de cachorro mesmo. E o esboço, como que funciona o esboço, gente? Aqui eu tinha desenhado a língua completa, aí eu pensei, ah, vamos colocar nos detalhes agora no desenho, né? E aí eu fui fazendo. Dá pra fazer ela tipo, ah, sabe quando o cachorro toma água? Aí ele fica meio que babando assim? Aí desenhei a baba por cima da língua, depois apaguei a sobra da língua que tinha aqui e ficou esse detalhe. Então, tipo, os detalhes é isso daí, entendeu? A palavra, eu acho que eu vou só contornar. Eu acho, não tenho certeza ainda, mas eu vou pintar a folhinha aqui. Fiz um matinho aqui, ó. Que a Mel gosta de comer matinho. Gosta bastante de ir na pracinha. Nossa, ficou bem legal esse desenho aqui. Já gostei bastante. Agora a gente vai contornar ele. Tô usando essa caneta da Bic Intensity Fine. Uma caneta para contorno.
Fiz um piercing aqui na Mel. Contorno é só pra dar um a mais no nosso desenho. Não quer dizer que seja necessário, só se você quiser fazer. Mas fica legal. Dá uma vida diferente no desenho. Aí eu vou postar esse vídeo sem edição nada, do jeito que ele sair aqui eu vou postar. E depois vocês comentam pra mim também se vocês gostou desse estilo de vídeo. Tinha gravado um vídeo, mas eu não consegui editar por causa da memória do celular. Nossa, deu mó raiva. Perdi um vídeo. Perdi tempo gravando o vídeo. Mas tá bom. É bom que vocês vão ver o desenho que eu fiz da Mel. Vai ser mais legal, né? Acho que terminando esse aqui, acho que vai dar pra fazer o patinho ou o da nuvem. Eu acho que eu vou fazer o da nuvem, que é mais rápido. Que ele, tipo, praticamente é só contornar. Que o estilo de desenho dele é um pouco diferente. Um estilo mais cru, né? E o desenho não tem que ser tipo aquela coisa, ai, tem que ficar perfeitinho, não sei o que. Não, gente, é um desenho. Tem que ser só no estilo que você gosta e colocar a imaginação aí pra funcionar. Porque você ficar nessa pressão, ah, tem que ser perfeitinho, ah, tem que ser isso. Não, gente, é só um desenho pra você se divertir. Cada pessoa tem um estilo. Inclusive, eu tenho a Mel tatuada na minha perna. Quem quiser ver também tem uma fotinha lá no Instagram. Quem tiver canal de desenho ou canal de qualquer outra coisa que goste de fazer, deixa aí no comentário também para as pessoas seguirem. Vai ser bem legal a gente compartilhar essa experiência.
prontinho. Quase, né? Faltou os pontinhos aqui do bigodinho. Prontinho. Agora a gente vai partir para a nuvem, que é só no formato assim de contorno mesmo, tá? Eu vou jogar, acho que só um